Bem, pessoal, eu vou estar mostrando aqui para vocês duas extensões do Chrome que pode ser útil aí para vocês. Primeiro eu vou explicar como que tá sem e depois como é que fica, tá certo? Então vamos para o primeiro. O primeiro é bloqueio de anúncio do YouTube. Parece mentira, mas não é. Então vamos lá. Eu vou abrir aqui o Chrome. Eu vou deixar talvez o vídeo no mudo, até para não atrapalhar, tá certo? Vocês vão ver o tanto de propaganda que aparece. Quando eu faço o vídeo ali do YouTube, então eu vou só deixar. Deixa eu deixar aqui no mudo para vocês verem o tanto de propaganda que aparece sem essa extensão e depois com ela ativada. Então vamos lá. Eu coloco aqui, ó. Então vamos lá. Para esse vídeo, veja isso. Começou o vídeo, ótimo. Vamos para o próximo. Próximo. Deixa eu ver se está instalado aqui. Não, não tá. Aí, ó, já começou um anúncio, tá vendo? Aí, ó, já começou outro anúncio. E vamos para o próximo vídeo aqui, ó. Vamos passando aleatoriamente. Ó, começou esse vídeo. Esse começou. E também é bloqueia no meio do vídeo também. Tá? No meio do vídeo também. Também bloqueia também. As propagandas. Teve um cliente meu que fez um teste uma semana, falou que não passou nenhuma propaganda para ele. Então tá aqui, ó, tudo começando o vídeo. Ó, isso aqui é do próprio site. Então tem hora que é impossível assistir o YouTube, né? Olha lá, já começou uma propaganda, correto? Aí termina, pula anúncio, aí vai pro vídeo. Então é meio chato, às vezes você tá até assistindo algum vídeo aí e no meio do vídeo entra propaganda. Então vamos para o que interessa, tá? A barriga roncando aqui. Deixa eu pausar o vídeo. Escreve aqui na barra de endereço, tá? Aqui mesmo do navegador, é sponsor. Sponsor, é isso? É, só que não é YouTube, tá? Desculpa. É sponsor, isso, sponsor block. Olha só que fantástico. Sponsor block. Aí vai aparecer aqui, ó. Sponsor block. Acho que é tudo junto, desculpa, tudo junto. Então vamos lá. Vamos pro sponsor block para o YouTube. Então, tá aqui, ó, sponsor block para o YouTube, é esse aqui mesmo. É essa extensão mesmo. Eu clico aqui, não é imagem. Não é imagem todos. Então, vamos lá. Aí, ó, ele vai abrir como uma extensão, tá? Aí eu coloco usar no Chrome. Tá? O que que faz? Pule patrocinadores pedido para se inscrever em mais vídeo. Pule em vídeo. Ah, tá, é uma extensão. Tá, na verdade, isso aqui vai bloquear anúncio. Correto? Vamos usar essa extensão? Então vamos lá. Ó. Clica aqui, adicionar extensão. É o seu sponsor block para o YouTube. Então já está ativado. Ó. Pode vir aqui. Ó. Vou até marcar o. Aqui essa marquinha para ele aparecer aqui em cima. Vamos lá voltar para o YouTube. Então vamos fechar aqui. Correto. Vamos lá para o YouTube novamente. Agora já está ativado. Vocês podem clicar qualquer um dos vídeos. Jamais vai aparecer propaganda. Todos os vídeos. Eu vou clicar em uns 10 vídeos aqui, ó. Nenhum vai aparecer. Nem no começo. Opa, apareceu. Será que tem que reiniciar? Então vamos lá. Vamos fechar. Você vê o bugzinho que deu ali. Vamos abrir de novo. Já está ativado. Vamos ali no YouTube. Vamos clicar uns 10 vídeos. Vamos ver se abre. Tá? Primeiro vídeo. Segundo. Terceiro. Ó, tudo já abre o vídeo normal. Reinicia o Chrome. Tá? Já abriu o vídeo. Estou passando porque, como eu pago o YouTube mais por causa do celular, para assistir
ele com a tela bloqueada, então o meu nunca passa propaganda. Eu instalei para um cliente, ele usou uma semana e falou para mim: William, não passou uma propaganda nos vídeos que eu assisto. Então parece que funciona, tá? Não esquece de reiniciar. Tô mostrando aqui, ó. Tá certo? E desculpa do vídeo tá ficando longo, vamos para a segunda opção também, que é bem interessante. O segundo se chama Unblock. O que que ele faz? Então vamos lá. Quando vocês querem assistir, eu vou falar assim até pro YouTube não bloquear. Quando vocês querem assistir, vou tirar o reflexo, um vídeo, vai no YouTube, deixa eu colocar uma página aqui, ó. Tem essa aqui, ó. E fica abrindo trocentas mil janelas do lado. É futebol. Essa página, playhd.com. Olha só que legal. Eu quero assistir que TV do Brasil, filme, qualquer página aqui. Então vamos lá, eu vou assistir a Globo. Olha só, já abriu uma outra janela. Não, mas eu não quero. Eu quero assistir a Globo de novo. Sabe essa chatice que fica? Aí você clica aqui e não para de abrir janela. Não para, então é meio que impossível. Até na hora que começa, ó, eu não consegui ainda clicar aqui ainda para assistir, ó. Ah, abriu, olha só. Depois de abrir três janelas aqui em cima, aí eu dou play. Aí vai. Tá certo? Então, assistindo aqui a derrota. Argentino Júnior, é impressionante. Bem nessa hora. Então tá aí. Eu abri um monte de janela ali em cima, correto? E eu vou te explicar essa outra extensão, o que que é. Você vem aqui no Google, deixa eu fechar aqui, ó. Olha só que legal. E você escreve aqui no Google o Block, tá? Pena que não tem pro celular, nenhum dos dois, tá? É um Block Origin, tá? Olha só o que ele vai fazer. É uma extensão também, tá? Vamos usar ela no Chrome. Olha, o barriga roncando. E já instalou, ó. Ativa a sincronização. Tá, não, aqui eu não preciso. E aqui eu já clico aqui, ó, já vai aparecer, ó, um Block. Já marquei também para aparecer aqui em cima. Esse é legal que ele vai anotar aqui em cima quantos eles vão bloqueando. Não esqueça, fecha o Chrome, abre novamente o Chrome. Tá, deixa eu dar o Ctrl Shift T para abrir. Já abriu as últimas páginas. Então vamos lá de novo tentar assistir. Lembra que eu não conseguia, né? Ó, aqui ele já bloqueou 4. Então vou clicar aqui Globo. Olha só, já abriu. Ó, já bloqueou mais 4. Eu vou clicar aqui, ó. Já abriu, não abriu nenhum. Mas eu quero essa TV aqui do Rio. Não, eu quero a Band. Ó, não abre nenhum. Nenhuma outra janela. É impressionante. Tá? Então acho que é bem útil mesmo. Essa eu uso bastante. Então qualquer canal, não vou falar aqui a palavra que vocês querem assistir, não vai ficar abrindo. Inclusive, aí vai a dica. Tem uma página que eu assisto ali, e aí ele aparece depois, ele vai... Ah, vou abrir uma outra janela. Presta atenção, ele vai aparecer aqui, ó. Clique na propaganda abaixo para liberar o link. Mas não tem propaganda nenhuma, tá tudo preto. Tá certo? Aí eu tenho que vir aqui, ó. Na página que eu tô ali, no Unblock, ó. Clico aqui, desligo ele, dou o reload na página. Aí vai aparecer 50 mil propaganda. Eu clico em uma, aparece o link. Aí eu clico. Vai começar ali o filme, aí eu ligo novamente. Então, vai acontecer isso, tá? Então, tá aqui, ó. Ele vai bloqueando, hein, um monte. E eu acho que também as duas é útil. Uma pro YouTube e a outra para assistir aí na internet. Vocês sabem o quê, tá certo? Então, vou deixar esse link aqui para estar ajudando aí o pessoal. Não se esqueça esses dois aqui, ó. O Sponsor Block. Pena que não tem no celular, tá? E o Unblock, tá certo? Então espero que tenha sido útil aí para vocês.
Uma boa tarde, fica com Deus e até mais.